E fala, parte do YouTube, beleza? Renan Games na área para mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez no canal, um vídeo diferente. Bom, gente, hoje eu estou aqui mais uma vez no meu Pocophone F1. Sim, pessoal, estou rodando aqui o Windows 11 ARM novamente, a versão Lite do Windows 11 ARM que eu desenvolvi. E sim, pessoal, essa versão tá incrível. Mas hoje nesse vídeo eu não vou estar falando dessa versão, mas sim de algo incrível que eu descobri no GitHub. Sim, pessoal, eu estou conseguindo usar o touch do Pocophone F1 diretamente do Windows on ARM. E sim, não é nenhum aplicativo, olha só. Eu puxo para a barra de status, puxo aqui, vocês verem que tá normal. Isso aqui realmente é o Windows on ARM, tá? Eu vou puxar aqui pro lado, ó, fazer o gesto de puxar pro lado. Fazer o gesto de puxar pro lado, tá puxando pro lado normal. Aqui do Windows também. E para provar para vocês que realmente é o Windows on ARM, eu vou reiniciar aqui para vocês. E olha só, como vocês podem ver, eu estou aqui. Eu vou puxar para cima e, pessoal, realmente tá rodando, olha. Eu vou apertar aqui e realmente é o Pocophone F1, não é outro celular. E olha só que beleza. Então, nesse vídeo, pessoal, eu vou estar mostrando para vocês como eu consegui fazer isso funcionar dessa forma, tá? Fique até o final, porque nesse vídeo eu vou ensinar vocês como fazer funcionar o touch no Windows 11 ARM ou qualquer outro Windows a partir de agora. Bem, para que isso funcione, vocês vão estar precisando estar rodando a versão 1.1 do boot, tá? Do SDM 845, tá? Vocês vão estar precisando estar rodando a 1.1.1, tá? Para estar funcionando. Eu testei na outra versão e não funcionou, tá? Ele não tinha funcionado de forma nenhuma. Então, nesse caso, vocês vão precisar de fazer isso. O celular de vocês aqui. Agora é só vocês apertarem o volume para baixo e a tecla Power, tá? Ao mesmo tempo, até entrar aqui no nosso querido Fast Boot. Entrou no Fast Boot, agora a gente vai lá pro PC. Bem, aqui no PC de vocês, agora vocês vão digitar aqui CMD. Vou dar um Enter aqui. Digitou CMD, agora vocês vão descer até aqui embaixo e vão estar procurando o dev. Vocês vão baixar, na verdade, vai estar aí na descrição esse dev CFG, tá? Eu vou estar deixando aí na descrição para vocês baixarem, tá? Os comandos seguem aí na descrição, tá? Eu vou estar deixando essa parte aqui completamente separada, tá? Para vocês. Eu vou só minimizar aqui. Eu vou deixar completamente separado isso aqui, tá? Lembrando que faltou uma coisinha aqui a mais. Eu acho que eu não salvei. Beleza? Perfeito. Vocês vão ter que executar esses três comandos, tá? No caso, eu não vou executar porque eu já executei, tá? Vocês vão estar copiando aqui, vão estar colando. Vocês vão estar copiando aqui, vão estar colando. Vocês vão estar copiando aqui, vão estar colando e vão apertar Enter, tá? Em todos eles vocês vão apertar Enter. Não vou fazer isso porque eu já fiz. E é importante vocês terem o boot atualizado, tá? Se caso vocês ainda não atualizarem, vocês ainda estão instalados, é só executar esse comando aqui que ele faz, tá? Agora, depois disso, é dar um Fast Boot Reboot, tá? E aí, agora a gente vai começar a fazer a configuração do reg aqui para ele estar tá funcionando, tá? No meu caso, ele vai estar tá pegando aqui normal, mas caso vocês venham precisar de ter um cabo OTG, tá? Vocês vão precisar de ter um cabo OTG, mas basicamente é só seguir o que eu estou fazendo nesse vídeo, tá? Porque se vocês só flecharem, ele vai ficar todo desregulado o touch, tá? Ele vai ficar completamente desregulado. Eu já testei e inclusive tive vários problemas. Eu vou logar aqui rapidão. Arquivos, eu vou estar deixando um download aí na descrição de um reg, tá?
que ele vai estar funcionando. No caso, o de vocês provavelmente vai estar aonde vocês deixaram. Recomendo vocês usarem um pendrive para passar para cá, mas caso você estiver com ele funcionando, dá para baixar aqui direto, tá? É só vir aqui nos downloads e baixar, tá? É, executar. No caso, o meu tá aqui no D. Ah, no caso, é, foi. Files Installation. E aqui, como vocês podem ver, tá o Beryllium. O Beryllium, a resolução do Beryllium Focaltech Fix. A gente vai estar executando ele, tá? Eu vou estar abrindo aqui com vocês. Aqui ele vai falar para vocês modificarem o registro. Vocês clicam em sim. No caso, eu não vou fazer porque eu já fiz tudo isso. Logo após vocês fazerem isso, vocês vão reiniciar mais uma vez o celular de vocês. Ele vai reiniciar aqui. Bom, uma coisa que eu também esqueci de avisar, eu vou abrir aqui o GitHub rapidão. Vocês vão precisar de ter um touch, cadê? Uma tela de FTS, tá? Vocês baixem esse aplicativo que é o Device Info e vocês procuram para ver se o seu é FTS, tá? Caso não seja, não vai funcionar, tá? Só isso que eu digo. Aqui ele já está iniciando e como vocês podem ver, ele está funcionando perfeitamente. É claro que não vai ser a melhor experiência do mundo, mas ele vai estar funcionando sim, no caso, funcionando até que bem, ó. E lembrando, ó, não é nenhuma virtualização, não é nenhum aplicativo, é realmente o Windows 11 ARM aqui rodando, tá? Então, pessoal, vou deixando esse vídeo por aqui. Tomara que vocês tenham gostado desse vídeo. Um videozinho curtinho para trazer essa curiosidade. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários. Eu vou tentar resolver com vocês, tá? Então, esse foi o vídeo. Tomara que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o like de vocês. Compartilhe o vídeo.